amores, mais uma pescaria aqui, mais um exemplar aqui, mais conhecido como aipim, mandioca. É o nome desse peixe aqui. Estou aqui no Trapiche de Laranjeira, aqui que a rapaziada aí são pescador profissional, pegadores de espada. Então pega peixe e espada. Grande homem! Aí, não, é aipim. Peixe é maravilhoso para comer, para torrar, passar 2,5 kg só agora. Meu.